Olá, gente. Espero que estejam todos bem, com saúde. Nós vamos começar hoje aqui a semana 3, né, do nosso PED 4. E como eu estou fazendo aí, né, eu vou ler o texto junto com vocês e comentar a questão. Esse você vai ver, né, que essa semana só tem uma questão que nós vamos ver aqui. Muito é uma questão para você pensar um pouco. E nós vamos ler juntos então o texto aqui. O socialismo marxista é o título do texto. Então veja bem, o que você precisa saber já de começo é que esse é um assunto mais da sociologia do que da filosofia. Outra coisa que você precisa saber é que geralmente a ideia de se discutir um socialismo marxista sempre causa polêmica, né? Sempre causa alguma briguinha, porque de um lado estão aqueles que acham que Marx é um santo. E do outro lado, aqueles que acham que Marx é um demônio. Então, de que lado você está, de que você está, não importa, até porque, se você ainda não sabe nada sobre isso, você não tem condições de se posicionar de lá ou de cá. Saiba você que a minha posição é uma posição nesse momento neutra, né? Quando você tiver melhores condições de discutir, aí a gente pode estabelecer de que lado a gente fica melhor. Então, vamos seguir aí e segue comigo, por favor. As teorias de Marx sobre a sociedade, a economia e a política, conhecidas coletivamente como marxismo, afirmam que as sociedades humanas progridem através da luta de classes, um conflito entre a classe burguesa, que controla a produção, e um proletariado, que fornece a mão de obra para a produção. Então, o que está dizendo aqui nesse pedaço é que, para o Marx, o que movimenta a história é uma luta de classes. Qual classe? A classe burguesa, que é a que tem dinheiro, portanto ela controla a produção, e o proletariado, ou seja, os trabalhadores, que dão a mão de obra para produzir. Então, nós temos aqui a classe burguesa que entra com dinheiro e o proletariado que entra com a força de trabalho. Ele chamou, ele quem, né? O Marx, chamou o capitalismo de ditadura da burguesia, acreditando que seja executada pelas classes ricas para o seu próprio benefício. Marx previu que, assim como os sistemas socioeconômicos anteriores, que são quais, né? O mercantilismo, aquele outro, me fale agora a memória, o feudalismo, né? O mercantilismo, o feudalismo, que vieram antes do capitalismo. O capitalismo produziria tensões internas que conduziriam à sua autodestruição e substituição por um novo sistema, o socialismo. O que ele está querendo dizer aqui é que o capitalismo, ou seja, o acúmulo de capital, o acúmulo de dinheiro, é aquilo que ele chamava de ditadura da burguesia, porque, né, nós vimos a classe burguesa que detém o dinheiro, né, controla a produção. Então, chegaria em algum momento que o capitalismo não daria certo e ele ia ser substituído pelo socialismo. Ele argumentou que uma sociedade socialista seria governada pela classe trabalhadora, a qual ele chamou de ditadura do proletariado, o Estado dos trabalhadores ou ainda uma democracia dos trabalhadores. Então, se você nunca viu falar nem sabe o que é socialismo, está aqui uma definição. Se o capitalismo é o acúmulo de bens na mão de uma classe burguesa que controla a produção, nós temos que o socialismo é um governo dominado pela classe trabalhadora, se você preferir, pelo Partido dos Trabalhadores, né? E isso Marx chama de ditadura do proletariado, ao invés de ditadura da burguesia. Note que ainda se fala de uma ditadura, portanto, não pode ser coisa boa, nem aqui, nem aqui. Marx acreditava que o socialismo viria dar origem a uma apátrida, uma sociedade sem classes chamada de comunismo. Então, presta atenção, Marx acreditava que o socialismo, que viria depois da queda do capitalismo, daria origem a uma apátrida. O que que é isso? É uma sociedade sem classes, ou seja, não haveria burgueses nem proletariados. Isso significa que não haveria propriedade privada. As coisas seriam de todos, seriam comuns,
Por isso, comunismo. Junto com a crença na inevitabilidade do socialismo e do comunismo, ou seja, junto com a crença de que era inevitável que o socialismo e o comunismo se seguissem após a queda do capitalismo, Marx lutou ativamente para a implementação do primeiro, ou seja, do socialismo, argumentando que os teóricos sociais e pessoas economicamente carentes devem realizar uma ação revolucionária, organizada, para derrubar o capitalismo e trazer a mudança socioeconômica. O que ele quer dizer é o seguinte: ele acreditava numa sociedade sem classes e, para isso, ele precisava pregar o socialismo, que se transformaria num comunismo, mas só haveria essa transformação através de uma luta, que é uma luta armada e é uma ação revolucionária. Certo? Marx faz também uma crítica da religião. Para Marx, a crítica da religião é o pressuposto, ou seja, é o que vem antes de toda a crítica social, pois crê, ou seja, pois Marx acredita, que as concepções religiosas tendem a desresponsabilizar os homens pelas consequências de seus atos. Por quê? Porque na religião é Deus que está por trás de tudo, certo? E assim, o seu livre-arbítrio é respeitado por Deus, mas de certa forma tudo acontece por sua vontade, né? Então Marx acredita que quando a religião prega isso, ele está tirando dos homens a consequência, a responsabilidade dos seus atos. Marx tornou-se reconhecido como crítico sagaz, ou seja, um crítico feroz da religião, devido à sentença que proferem um escrito intitulado Crítica da Filosofia do Direito de Hegel. Esse é o nome do livro, Crítica da Filosofia do Direito de Hegel. Ele diz aqui, né? A religião é o suspiro da criatura oprimida, o coração de um mundo sem coração, assim como é o espírito de uma situação carente de espírito. É o ópio do povo. Ópio é uma droga. Então, ele diz que a religião é a droga que deixa o povo oprimido, que faz com que o povo viva no mundo da fantasia e não no mundo real. Você concorda com ele? A mais-valia. O que é isso? O conceito de mais-valia foi empregado por Karl Marx para explicar a obtenção dos lucros no sistema capitalista. Para Marx, o trabalho gera a riqueza. Portanto, a mais-valia seria o valor extra da mercadoria, a diferença entre o que o empregado produz e o que ele recebe. Ora, presta atenção, isso é um pouco complicado. Imagina que você trabalha em algum lugar, né, colhendo café. E aí você colhe um saco de café e o saco de café vale, sei lá, eu ignoro quanto vale. Mas vamos dizer que vale para você a cada saco que você colha, né, você ganha R$ 60. E o seu patrão, que é o dono do café, vende o café por R$ 120, a saca do café. Então, a mais-valia calculada na diferença do que ele produziu o quê? Uma saca de café que vale 120. E ele recebeu 60. Então, a mais-valia seria aqui de R$ 60, né? O dobro. Os operários em determinada produção produzem bens, exemplo, né, 100 carros no mês. Se dividirmos o valor dos carros pelo trabalho realizado dos operários, teremos o valor do trabalho de cada operário. Entretanto, os carros são vendidos por um preço maior. Esta diferença é o lucro do proprietário da fábrica. A esta diferença, Marx chama de valor excedente ou maior, ou simplesmente mais-valia. Então, no exemplo que eu dei para você da saca de café, R$ 60 é o lucro do dono do cafezal, né? É a mais-valia, segundo Marx. A grande obra de Marx é O Capital, na qual trata de fazer uma extensa análise da sociedade capitalista. Extensa mesmo, né? É muito grande, muito complicado o livro. Então, presta atenção, muita gente confunde isso aqui. O nome do livro do Marx é O Capital,
Mas, ao contrário do que muita gente pensa, ele não está defendendo o capital, ele está fazendo uma crítica, certo? A crítica do capital. Esse livro, né, O Capital, é predominantemente um livro de economia política, mas não só. Nesta obra monumental, Marx discorre, ou seja, fala, né, trata, desde a economia até a sociedade, cultura, política e filosofia. Ele fala, inclusive, no livro 1 sobre o Brasil e a venda de cana-de-açúcar. É uma obra analítica, sintética, crítica, descritiva, científica, filosófica e etc. Uma obra de difícil leitura, é verdade. Ainda que suas categorias não tenham a ambiguidade especulativa própria da obra de Hegel, no entanto, uma linguagem pouco atraente e nem um pouco fácil. É realmente essa mesmo. Ah, professor, eu preciso ler isso? Não, para isso que eu estou aqui, né? Eu li e explico para você. Dentro da estrutura do pensamento de Marx, só uma obra como O Capital é o principal conhecimento, tanto para a humanidade em geral, quanto para o proletariado em particular. Proletariado é quem? Lembre-se, são os trabalhadores. Já que através de uma análise radical da realidade, ou seja, que vai na raiz, é que está submetido. Só em que está submetido, a realidade em que está submetido, e só assim poderá se desviar da ideologia dominante. Então presta atenção, esse termo é super importante, porque cai em vestibular. É, em todos os vestibulares, você vai achar isso. A ideologia dominante é o quê? É da classe dominante. A ideologia dominante para o marxismo é a ideologia da classe burguesa, certo? Então, aqui, ó, é a ditadura da burguesia que se exprime ou que se revela através disso que ele chama de a ideologia dominante. Vamos voltar aqui da ideologia dominante, como poderá obter uma base concreta para sua luta política. Muito bem, então vamos parar aqui, porque o restante é complicado e eu não tenho tempo para explicar num vídeo curto, certo? Se você quiser ler, leia em seguida. O que importa você guardar aqui é que a ideologia dominante é sempre da classe dominante. E no capitalismo, a classe dominante é quem? A classe burguesa. Muito bem, vamos passar aqui então para as atividades e falar dessa única questão que tem. Observe a frase a seguir. Não é a consciência dos homens que determina seu ser. É o seu ser social que, inversamente, determina a sua consciência. Professor, não entendi nada. Vamos ler então de novo explicando. Não é a consciência dos homens que determina quem ele é. Não é aquilo que um homem pensa de si que determina aquilo que ele é. Pelo contrário, é o seu ser social, ou seja, é aquilo que é construído dele sem ele saber na sociedade, que determina a sua consciência. Então, o que Marx está fazendo é uma inversão. Ele está querendo dizer o seguinte: você acha que você é aquilo que você pensa. Pode até ser, mas de onde que vem o que você pensa? É da sociedade, certo? É da relação social que você estabelece com os outros. O que que isso quer dizer em bom português? Que se você é empregado de um patrão, você pensa de acordo com a sua posição de empregado. E se você é patrão, você pensa a partir da sua condição de patrão. Se você puder, reúna com seus colegas e professores de história e sociologia em videoconferência para debate ou faça uma breve pesquisa sobre o socialismo, avaliando os conceitos marxistas. Aponte os pontos positivos e negativos do socialismo, esquematizando entre os ideais louváveis e as falhas em seu processo de aplicação ao longo da história, né? Você não vai fazer isso, porque não tem como fazer isso. O que que eu vou pedir para você fazer? Essa segunda parte aqui, ó. Você vai dizer para mim, você vai pesquisar aí para mim, né? O que é socialismo? Deixa eu ver se eu consigo anotar isso aqui. Né? Veja bem. Você vai pesquisar o que é capitalismo, vai pesquisar o que é
socialismo e vai pesquisar também o que é marxismo. Epa. Sim, o que é marxismo, ok? E você vai escrever isso aí, o que é capitalismo, o que é socialismo e o que é marxismo. Se você não entender o que é isso aqui, não importa. O que importa é você saber o que é isso aqui. Porque querendo ou não, gostando ou não de filosofia, se você não sabe o que é capitalismo, o que é socialismo, você é uma pessoa alienada da sociedade atual, né? Então faça isso para o seu desenvolvimento pessoal e não como uma tarefa somente da escola. Beleza? Qualquer dúvida, estou aqui. Se alguém se interessar por esse tema, nós podemos conversar melhor sobre ele, tá? Um abraço e até a semana que vem.